Vida de inseto. Plão, minha gente já procurou ele por tudo. Aonde será que ele foi? Ah, não, calma. A gente vai pegar ele um dia. Fica tranquilo. Você sabe que a gente consegue, né? É, a gente... Ai, caramba. E... Tá chovendo. Isso, a peca. Nós temos que ser rápido. Pra onde que é o formigueiro mesmo? Ai, é pra lá. Vamos, corre. Ai. Corre, sapeca. Ai, minha pata. Olha o que tem aqui. Nós temos que atravessar isso daqui porque fica bem ali, né? A gente tá cercado por este monstro. Meu Deus. Já sei. Vem cá, sapeca. Vem comigo. Você sabe que eu sou esperto. Vem comigo. Ai. Ó. Tem que fazer isso, ó. Ó. No 3. Tá. 1, 2, 3 e... Viu? Passei, vem que você consegue. Ai, vem que lá. Ai, toma. Ah. Ai, meu Deus, tá levando. Corre agora, corre. Não. Tá entrando no formigueiro. É aqui, sapeca. Não é aí não, sapeca, é aqui. Ai. Graças a Deus, tá tudo certo. Ai. O meu quarto vem é aqui. Você não pode ir pro seu. Fica aqui anoitado no meu. Sabe, Plão, você vigia e eu durmo. Pode ser? Ah, tá bom. Vai lá, sapeca. Dorme então. Ah, que... Depois você dorme e eu cuido, tá bom? Pode deixar. Vai lá dormir lá que eu vou olhar. Vai lá. Para de roncar, vou pular em você. Me ajuda aqui, sapeca! Segura minha patinha, segura! Tem água entrando na minha boca! Não vem! Plaume! Me faz uma massagem aqui, sapeca, pra me falar direito, pelo amor de Deus. Não, você não vigiou, não vou fazer nada. Por que que você promete as coisas e não faz sempre? Olha onde a gente tá. Eu juro, sapeca, que não foi por minha culpa. Não tem como você controlar o sono, sapeca. Claro que tem, por que que você não vigiou, meu Deus? Ai, eu vou nadando até lá. Me dá a mão aqui! Meu Deus! Calma, fica quieto, tá tudo certo. Não, tá tudo certo, a gente vai morrer aqui. Ah, tá tudo de boa, tá bonito aqui, é só água, você tem medo de água, rapaz? Você não sabe que as águas são as grandes responsáveis por matar nós, insetos, meu Deus, Plaume! Ai, meu Deus. Ai, pelo jeito eu que vou ter que fazer as coisas pra tirar a gente daqui. Ai, o meu pai me ensinou uma coisa. Para de me deixar que você já fez muita coisa ruim. Ai, não acredito. Eu juro que não foi pra minha culpa, sapeca. Me desculpa, mas agora a gente tem que pensar em alguma coisa. Então fala, eu tô contigo, Probe. É assim que meu pai disse que é pra fazer gravetinho. Só que isso não vai levar a gente até lá. Como é que eu vou fazer? Ai, Deus. Vai que você consegue. Não! Vai. Agora me ajuda aqui! Vem! Oh, boa! Então tá, já sei. Me dê esse graveto aí que eu vou levar nós. Pode deixar, me dá isso. É muito pequeno. Pode me dar tudo. Tá, pega. Vem cá, vem comigo. Corta ele no meio. Tá, pode deixar. Não, tá tudo certo. Eu só pulei brincando, ó pra você ver. Volta aqui. Desisto. Ah, não consigo não. Ai, meu Deus. E agora, sapeca? E agora? O que que a gente vai fazer? Eu tenho uma ideia.
Que ideia? Socorro! Vida de inseto continua.